Oi, Nicole, vai que eu tô te vendo. Quero mandar um abraço para minha esposa aqui. Vou arriscar até um versinho. A minha mulher amada, ela é uma gracinha. Tem olhos de cabra, cabelo preto, magrinha. Sua graça é Claudelice, mas eu a chamo Claudinha. Um beijo Claudinha, te amo.